I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Oi, gente, então, eu vim avisar que eu só vou estar postando os vídeos de noite, tá? E também porque talvez esses dias eu não tenha postado, né? Mas eu vou ficar postando todo dia de noite. E também, likook, haja uma explicação para você fazer uma intro igual a minha. Tipo, não é porque eu tô dizendo que você tá me imitando totalmente. Mentira, você tá me imitando totalmente. É porque assim... senhorita likook, gente, eu não tô brigando com ela, tá? É porque assim, a gente já é amiga já, então é normal isso acontecer. A gente já é amiga já desde os 5 anos. Então a gente brinca dizendo que... a gente fica brincando, a gente fica brigando, mas só que eu brigando, brincando. Então, continuando, senhorita likook, por que a senhorita botou a mesma música da minha, da vinheta sua, da minha, e também botou as fotos de anime que eu boto na minha vinheta, hein? Quando eu chegar na sua casa, deve uma explicação. Eu tô brincando, viu, likook? Mas você vai me explicar isso. Então, gente, só era um aviso e uma, tipo, meio reclamação também. Tchau!